Nós estamos há um mês saindo juntos todos os dias. O que você quer? Você me ama, me odeia ou quer me deixar louco? Ah, bom, se você quiser, podemos nos separar para sempre. Não, não, mas é claro que não. Então tem que me agradar. Vamos voltar a nos amar de novo se você romper o seu noivado com a Mônica. Não, eu não posso. Sabe que eu não posso. Tá bom. Então esse vai ser o nosso último encontro. Eu não quero dividir o seu amor com ninguém. Peraí. Você também está sob o mesmo teto com outro homem. E sabe que isso me atormenta. Esmeralda, eu já te pedi mil vezes para você se mudar e a resposta é sempre a mesma. Não. E não esqueça que foi você quem me procurou. E por isso está brincando com os meus sentimentos. Você não entende, eu sou louco por você. Eu acho que é melhor terminarmos de uma vez. Eu não vou ser a mesma antes de você romper o seu noivado com a Mônica. Claro. De novo é a gata e está brincando comigo como um rato. Quer saber? Não vou te dar esse gostinho. Não vou deixar a minha noiva. Não, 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 não. Não vá embora. Eu faço o que você quiser. Na verdade, eu não amo a Mônica porque... Ah, é porque eu estou louco de amor por você. Eu vou terminar o meu noivado. O que foi agora? O que foi que eu fiz? Não fala assim comigo. Então, como você quer que eu fale, meu amor? Não entende que você me deixa louco? Por favor, o que é que eu faço? Quer que eu me jogue de um precipício? Cala a boca. Esmeralda, meu amor, nós podemos ser felizes. Eu prometo que amanhã mesmo vou terminar com a Mônica, com os meus pais, se for preciso. Faz comigo o que você quiser. O melhor homem do mundo ou o mais canalha? Meu amor. Eu já disse que não, Paulo. Assim não.